Une Mais Veículos, muito mais ofertas para você. E essa semana, imperdível, um mega feirão com preços e condições ainda mais especiais, principalmente para quem assiste ao programa Negócios e Oportunidades, né, Rodrigo? É isso mesmo, Cássia. Promoções exclusiva para cliente NO. E tem ofertas especiais agora. Começamos com o Civic. Honda Civic 2014 LXR 2.0 automático. Esse é o top de linha, tá? Câmbio borboleta, bancos em couro, o carro tá muito novo. 57.800 ou uma pequena entrada, mas 48 de 1.180. Gostou do carro? Não perca tempo e ligue agora a 3727.000 ou você pode ligar também no celular do Rodrigo e fazer uma negociação diferenciada. Passa o número pra gente. É o número 97408-1298. Agora eu quero oferta especial no Peugeot. Peugeot 207 1.4 2008 SSW, tá? Um carro família muito bem conservado. 13.900 ou uma pequena entrada, mais 48 de 329. Você da região pode vir de ônibus para Campinas, aí você liga aqui na loja 3727.000, eles vão buscá-lo na rodoviária, depois você vem para cá e já vai embora de carro novo e faz um excelente negócio. De repente, pode voltar para casa com um Polo. É isso aí, é um Polo 2003 1.6 completo. Carro baratinho, completinho, para quem procura um carro para o dia a dia, excelente opção. 14.900 ou uma pequena entrada, mais 48 de 399. Outro carro econômico também excelente é o Corsa, né, Rodrigo? É isso aí, é um Corsa 2009 1.4 completo, 16.900, muito barato esse carro. Se preferir, pode dar uma pequena entrada, mais 48 de 374. É isso mesmo, parcelinha de 374, parcelinha especial, parcelinha que cabe no seu bolso. Vamos falar sobre o Palio também? Palio 2012 Economy 1.0 Flex, 4 portas, com vidro e trava, 18.800 ou uma pequena entrada, mais 48 de 424. E você também confere outras ofertas, faz o seu cadastro, simula o seu financiamento no site unimaisveículos.com.br. Lembrando, se você indicar a Unimais Veículos para algum amigo ele fechar negócio, você ganha na hora R$300. Tem mais ofertas? Temos Golf 2003, um carro esportivo. Para quem procura um carro dessa categoria, não vai perder viagem. O carro está acima da média. 17.800 ou uma pequena entrada, mais 48 de 778. E o estoque da Unimais Veículos é diversificado, são seminovos de todas as marcas, modelos. Você quer um utilitário? Tem também. Temos. É uma Saveiro 1.6 2012 completinha. Essa é a versão cross, tá? O carro tá acima da média. 32.800 ou uma entrada, mais 48 de 676. Unimais Veículos aqui nas Amoreiras. 3.247. Muito mais no site unimaisveículos.com.br. Daqui a pouquinho a gente volta com mais ofertas para você.